Olha só, gente, pro nosso projeto de hoje, a gente vai usar essa embalagem aqui, ó. A cor verde. Então, que a gente vai precisar só de uma partezinha dela. Não precisa nem tirar o rótulo, não, se você não quiser. Vai tirar essa parte aqui, ó. Vem com a coisa afiada para você tirar essa parte aqui e fazer o furo. Senão vai estragar a embalagem. Essa parte aqui ainda dá para fazer projeto, ó, que ela é bem lisa aqui. A tampa você separa para estar num saco só de tampa para vender ou para doar. E essa parte, se você não for usar, coloca na reciclagem. Mas eu vou ver se eu aproveito em outro projeto. Aí você vai pegar esse molde, ó, da tartaruga. Eu medi já lá. Ó, você mede o tamanho que é esse copo para você ir lá imprimir. Eu medi o meu no computador mesmo, fiz o risco, ó. Passa pra cá, usando o palitinho, tá certo? Depois é só você cortar pra gente fazer a colagem. Eu cortei aí e também fiz essa tirinha, ó. Pode ser só assim, ó. Pode, mas o que que acontece? Não vai, gente, ficar seguro. Porque essa borda da PET, ela é muito fininha. Então, pode estar saindo com facilidade. Então, a gente vai vir aqui, ó. Só na borda do potinho. E passar uma colinha. Pode até deixar passando um pouquinho da garrafa. Nessa parte aqui, a gente vai usar... Ah, você pode cortar logo aqui ou cortar depois. Não faz muito grande, porque senão os bombons fica caindo. Aí, você vem aqui, ó. Passa cola nesse EVA que a gente colocou. Deixando a bordinha. Passa cola todinho, bem passadinho, pra não ficar brecha, tá? Aí, você vem botando aqui no cantinho certo. Essa parte demora mais a colar, porque é EVA com glitter. Ele demora a colar. Tem que fazer uns 2, 3 dias ou uma semana antes, gente, do dia que você vai colocar os bombons. Ó, cortei 5 tirinhas. Que eu olhei aqui. Que dava aqui, ó. Não precisa ser exato até aqui em cima, que a gente vai colocar um círculozinho ali, ó. Por que que tem que ser antes? Porque fica um cheiro forte. E você vai colocar bombons, então, tem que ser dias antes, né? Dia antes para você colocar os bombons e tirar todo o cheiro da tinta, né? Da tinta não, da cola. Vou deixar o molde só da tartaruguinha, o resto não precisa de molde. Só você calcular aqui essa alturinha. Colocar. Ó, essa é a frente da nossa tartaruga, que é a cabeça dela. Aí que eu vou cortar o círculo, aproveitando esse pedacinho de papel, ali pro acabamento lá de cima, né? Bem facinho de fazer. E fica muito legal a nossa tartaruguinha com a garrafa PET. Eu tô trazendo vários projetinhos usando
esse fundinho da embalagem. Se você colocar o olhinho aqui, coloca, tá? Vou ver se eu acho dois daqueles pequenininhos. Olha, coloquei dois olhinhos daqueles que balançam. Ó, e aqui você coloca os bombons. É para aniversário, gente, de tema. Floresta, ou não sei, alguma coisa da natureza. Ou apresentação da escola das crianças, algum bichinho feito de garrafa pet. Você faz essa tartaruguinha que é bem facinho de fazer para projeto escolar. E tá aí, meus amores, a nossa tartaruga feito com fundo da embalagem de garrafa, né, ó. De garrafa de refrigerante de 2 litros, tá? Mas você pode estar fazendo também com a garrafa pequenininha, tá? De 600, tá? Mas essa aqui é boa porque cabe bastante coisa, tá? Nossa tartaruguinha. Fácil, gente, fácil de fazer. E dependendo do tema aí, você vai fazer, né, elas combinando aí com a natureza. Eu amei ter feito esses projetos com embalagens, né? Então, se você gostou, deixa o like, comenta. Se inscreve no canal, o canal ele é de reciclagem, que eu ensino você a reciclar embalagens, tá bom? E essa semana tem sido uma semana de fazer bichinhos com o fundo da garrafa PET. Então, fiquem com Deus. Deus abençoe vocês grandiosamente.